Ligue no Esportes da Sorte, você se diverte até de graça. Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Alô, alô, amantes da Varza, tamo aqui nos kits e ele, a marca dos bravos, papão. Coisa linda! Camiseta Italy, a partir de R$39,90. Camiseta Hype, a partir de R$49,90. Camiseta Santos, a partir de R$54,90. Camiseta Cold, a partir de R$54,90. Camiseta Flash, a partir de R$64,90. Camiseta Prime, a partir de R$64,90. Camiseta Harley, a partir de R$44,90. Regata Nadador, a partir de R$33,90. Camisa Polo, a partir de R$54,90. Bermuda Taquetel, a partir de R$54,90. Bermuda Moletom, a partir de R$69,90. Faixas e bandeiras, a partir de R$50. O que não falta é promoção na INN, a marca dos bravos. Vem conhecer as novidades. Vem ver as novidades que chegaram. Pode. Galera, novidade na loja. Tênis de futsal a partir de R$479,90. Vem conferir, vem. Esportes da Sorte, você se diverte até de graça. Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Alô, alô, amantes da Várzea. Alô, alô, amantes do futsal. Boa noite, boa noite. Papo de final, né, mano? É bagulho é diferente, né, velho? Sério. Papo de final aqui da segunda edição da Copa Itaim Arena. Copa INN Arena Itaim. A equipe do Pura Amizade vai enfrentar a equipe do Águia Azul. Grande jogo, a torcida do Águia Azul já tá aqui na quadra presente, com aquela batucada marota. O chicote vai estralar. Quadra, Arena Itaim. Seja muito bem-vindo para mais essa transmissão do Várzea ao vivo. Quadra lotada, hein, mano? Quadra lotada, tá vendo os dois troféus aí? Troféuzão bonito do campeão e do vice. Troféu top. Já vai deixando sua mensagem aí no chat do YouTube. Se ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe o seu recado, se inscreva aí. Pra deixar o recado, tem que ser inscrito. Já dá aquele joinha, né? Enquanto ainda não começou o jogo, dá tempo de você chegar e dar o joinha. Às vezes você tá na televisão, é mais complicado para dar o joinha, mas tá com o celular do lado, com certeza, né? Só chegar lá no canal do Várzea ao vivo e lançar o joinha. Se inscreva, né, mano? Somos mais de 105 mil loucos apaixonados pelo futebol varziano. Cola com nós, faça parte você também desse time pesadíssimo. Vamos ver como que tá a resenha da rapaziada. Tá rolando enquete lá, hein, mano. Tá rolando enquete lá no Instagram, no YouTube, desculpa.
Quem que vai ser campeão? Águia Azul ou Pura Amizade? Dá sua opinião lá. E ó, TV Mão, canal do esporte. Boa noite, TV Mão da área. Estarei aí presente, ele já chegou inclusive, mano. Tamo junto, meu mano. William Batista, salve, mano. Roberto Santos vai começar, vai, papai. Qual o placar de vocês hoje nessa final, mano? Isso aqui eu vou ficar em cima do muro, hein, fião. Vamos esperar a bola rolar que o chicote vai estralar, vamos ver, né? Final se ganha, né? Não se joga. Jefferson Marcos, bora. Marcelo Correia, vamos pra cima, Azul. William Batista falou que Pura Amizade vai ganhar. Wallace Silva, vamos, Águia. Tayane Souza, hoje estou aqui na arquibancada, bora Pura Amizade, Maçã Camisa 10. Tamo junto, Tayane. Prince da Leste, esperando um grande jogo, hein? Também, moleque, tô esperando um grande jogo. Thiago Adorni, boa noite, boa transmissão, boa sorte para a arbitragem, tamo junto, Thiago. Divisa e Paulão. É, hoje é o Thiago Lafa e o Paulão Barrão na arbitragem. Evandro Walker, cadê o like, rapaziada? O bicho vai pegar, o couro vai comer. Parabéns, Palmeiras, tricampeão. Não é pra qualquer um. Tamo junto, Evandrão. Luana Carolina, bora por amizade. Ricardo Oliveira, bora Águia Azul. Emílio Evangelista, pra cima deles, Águia Azul. 3-0 no placar do Emílio. André Silva, avante Águia. Renan Kaique, bora Maçã. Vinícius Matheus, boa noite. Tenho grandes amigos no Águia Azul, Maracujá e Davi Lira. Mas essa final vai dar Pura Amizade. Doira Nildo, Margarida, vulgo cabelo de boneca. Tamo junto, Iranildo, já tá aqui também. Vitinho, o brabo, pura, pra cima, Pura Amizade. Luana Carolina, bora pura, bora, bora Pura Amizade. Dois do Robinho, hein, e dois do Maçã. Gilberto Alves, bora Águia. José Taeroni tá junto com a gente também. Guilherme Magalhães, bora por amizade. Paulo Roberto, Várzea, ao vivo, vocês são monstros. Obrigado, meu mano. Luiz Fernando, vamos pura. Pra cima, Iraildo, cabelo de boneca. Jefferson Viana, salve, manda um salve para o Gustavo de Itaquera. Meu pato no bilhar, pra cima por amizade. Roberto Santos, melhor transmissão da Várzea, parabéns pelo trabalho de vocês, obrigado, meu mano. O Zeca Gaditas, bora por amizade. Vilker Camelini, boa noite, manda um beijo para Nilma, a Sara e o Samuel. Emerson Tadeu, manda um salve para o meu amigo Sacadura, Saracura. Além de ser eliminado pelo Pura Amizade, quando chegou em casa ficou pra fora, porque a mulher trocou a fechadura da porta. Aí, nossa, aí embaçado, hein, mano. Kleber Ronaldo, hoje é Pura Amizade. Mariana Benício, bora Pura Amizade. Pra cima, dois gols do Arena hoje. Cleiton Paz, manda um salve pro Caio Tilger, atleta do Soberano, rei das baladas noturnas. Tayane, bora Maçã, por amizade. Elber Júnior, 01 da Várzea, disse o Vitinho. Kleber Ronaldo, cadê? Por amizade, campeão, esquece, bebê. Vitor Fairo, salve cabelo de boneca. Rodrigo Lucas, pra cima, Vitão. Jefferson Marcos, manda um salve pro Tchê. Pé frio, salvado. A Maiara Fernandes, bora, meu amor, tô na torcida por você aqui em casa, meu campeão, te amo muito. Mano, cada bomba dessa é uma melada. Guilherme Silva, mandar um salve pro Iraildo, bora por amizade. Luciano Neymar, salve para o Esporte Clube Taboão da Serra, futsal feminino, salvado.
Michel Silva, o melhor da várzea, não perco uma transmissão. Manda um salve para o Unidos do Falcão de Cunha. Salvado, meu mano. Marcelo Correia, hoje o Arione vai meter dois. Wallace, vamos lá, Águia. Márcio Machado, Águia Azul fez uma grande semifinal. Está jogando em casa. Tem que colocar o ritmo do jogo. Somos Águia. Ivan e Leandro, salve Águia Azul. Para cima, Águia Azul, disse Jefferson Marcos. Rodrigo Lopes, salve Carlito. Manda um beijo pro Augustin. Tamo junto, salvado. Anderson Duarte, manda um salve para minha filha Bela. Ela tem 4 anos. Bora, Águia Azul, vai atropelar. Ô, Belinha, salvão para você. Obrigado pela sua companhia aqui no Várzea ao Vivo. Cristiano Cardoso, manda um salve pro Bonança Futsal de Guarulhos. Kleber Ronaldo, manda um salve pro Bundinha. Melhor goleiro de Suzano, salvado. Gustavo Silva. Iraildo Cachorro do Mangue. André Xuxa, manda um salve pro São Caetano F-Futset, salvado. Pinto Louco, meu parceiro Pintão. Salve, meus amigos do Várzea. Um abraço, Cezinho, e todos envolvidos. Tamo junto, Pintão. Hoje eu, César Boca, vou ficar aqui na produção e comentários. Junto comigo na narração, Fernando Henrique, Fernando Vilanche. E na câmera, Nelsinho, dedo de moça. Ricardo Oliveira, vocês poderiam ir filmar na Arsenal FS na quadra MASF, dia 21, né? Pra dar uma força. Ô, Ricardão, chama lá no Instagram, papai. Chama lá no Instagram do Várzea ao Vivo, troca uma ideia com o Caixa lá. Chama no Direps. Quem sabe a gente não consegue colar, deixa eu ver, dia 21. Domingo. É, domingo ele tava enrolado, mas deu uma aliviada. Antônio Flávio. Salve, rapaziada, vocês são moço bem demais nas transmissões. E da Tuba Interior de São Paulo na área, tamo junto, Antônio. O Wallace, manda um salve pra família Águia Azul, Gustavo Silva. Manda um salve pro Joãozinho, que tá quase morrendo no hospital. Oh, mano, melhoras aí pro Joãozinho, mano. Helder Marques, salve. Cadê? Ótima transmissão, manda um salve pro Manguinha. Neguinho, Marrento, camisa 10, salvado. Christian dos Santos, campeão por amizade com o gol do atleta Christian. Rapaziada ali, ó, já se preparando para a entrada das equipes, hein? Gustavo Pereira, troféu bonito, hein? Já ganhou meu respeito, é um troféu top, hein, mano? Guilherme Silva, mandar um salve pro Oreia, o mais lindo de Ferraz. Vanessa França, hoje o título é nosso, hein? Pra cima, papai, cabelo de boneca, Sofia e Théo, vai pura. Leandro Pereira, vamos Águia pra cima. Edilson Dito, bora Águia Azul, time do meu parceiro Lulão. Maiar Fernanda, hoje o gol vai ser do meu campeão Robinho, melhor como sempre. Roger Guedes do Fênix, salve meus amigos, salvado. Edson Salles, boa noite a todos, vamos Águia Azul. Roberto Prado, pode mandar bala. Vocês são fera, não perca uma transmissão. Muito obrigado, meu mano. José Pimentel, vai que é sua Águia Azul. 3, 2, 1, filme. Salve, Várzea ao Vivo, salvado. Ramon não tem mundial, manda um salve pra Toquicano na bola futsal Zona Leste. Olha a hora que o juiz chega. É brincadeira, hein, mano. E aí, monstrão? Os caras são estrelinha, hein, mano. O jogo é 8 horas, Tião. 8 horas, tio. Já filmou, já filmou. Aprendemos com o Charles Jimenez. O Charles que chega uma hora atrasado. Tá aprendendo com o Charles, né? Fernando Ferreira. Aí, rapaziada, vocês são fera. Jogo pra os dois times hoje do meu coração. Tá dividido. Jogo pros dois times. Aí sim, Fernandão. Cristiano Cardoso. Manda um salve pro Bigode Vagabundo. Guru, estamos aqui no bar do Cris assistindo esse jogão de futsal, salvado. Aí, Bigode Vagabundo, tamo junto, meu mano. Roger Guedes, bota a pressão. O Manu Cu. Oh, desculpa o palavrão, meu. Puta susto, velho.
Ah, Edilson Dito. Desculpa o palavrão, rapaziada. Saio sem querer. Bora, Águia Azul, representar a quebrada. Não consigo ir aí assistir, mas tamo junto mesmo, mano. Tá aqui assistindo com nós. Américo Churrasco, boa noite, meus amigos. Bom trabalho, mano. Salve pro meu filho Benjamin. Ben 10. Já já. Indo treinar no chute futsal. Abraço, tamo junto, meu mano. Maiara falou que o Pura vai ser. Por amizade, vai ser campeão. Edson Salles, Jardim Mariana, torcida pelo Águia Azul. Vai, Ryan. Fernando Ferreira. Oh, rapaziada, vocês são fera. Eu jogo para os dois times, então hoje o coração tá dividido. Tamo junto, meu mano. Ó, aquele foguetório que a rapaziada vai entrar, meus irmãos. O picote vai estralar. Rapaziada do Pura Amizade já enquadra. Rapaziada do Pura Amizade aí já enquadra por aquecimento. Fumacê básico, né? Continuar aqui com a galera. Não sei nem onde eu parei. Pedi desculpa aí. Paula Lopes manda um salve pra Zenita Pescocinho, Rafael Freitas, quem é o mais feio? Ferraz Porco Orelha. Difícil, hein, mano. José Edmilson, Ica, melhor goleiro da Várzea já, que a Várzea já viu. Ricardo Oliveira, Irone e Lira, Cirilo, Bicudo. Pode dar o título pro Águia Japo. Natália Kemely, é o Águia pra cima. Paulo Henrique, manda um abraço pro MSB, goleiro Cotonete. Robson Souza pra cima, Guia Azul. Luiz Henrique, salve rapaziada, vocês são fera demais. Vocês são demais. Vão fazer a trans... Parou aí, ô Luizão. A transmissão de alguma Copa aí, tamo junto. Pergunta que eu já vou ler aqui. Adriano Felipe, salve pro Bruno Bundinha, goleirão do Pura. Parabéns, Arzé ao vivo, pela excelente transmissão sempre. Obrigado, meu mano. Matheus Alencar, um salve pro Guilherme Manteiguinha. Josi Pimentel, manda um salve pra Paula, salvado. Júnior Vale, hoje tem gol do Bolinha. Guilherme Henrique, salve Ratal. Miguel Macedo, bora mandar um salve pro João Macedo, salvado. Aí, agora sim, Luiz. Fazer a transmissão do Regional de Camanducaia, Minas Gerais, novamente, forte abraço. Ah, papai, é só chamar nós que a gente cola, né? Você tá ligado, mano. Igor Silva, salve família sem pressa, FS na torcida, tamo junto. Robson Souza, vamos Águia, Azul é tudo nosso. Cristiano Cardoso, manda um salve pra rapaziada do São Rafael, Guarulhos, Zona Norte, na área. Ah, vizinho do Fernando Henrique, barriga de camelo, Fernando é do São Rafa, moleque. Matheus Alencar, salve pro Timelo, Rego, tamo junto, Jardim Penha, aí sim, mano. Jonathan falou, mano, escutei Dinamite o dia todo hoje, lembrava do mano cantando, boa noite pra todos. Jonathan, vou botar o Dina pra você então aqui, meu mano. Chilili, pum, pepe, pum, eu vou chamar o Dinamite hoje, hein? Chilili, pum, pepe, pum, pei. Chilili, pum, pepe, pum, pei. See? A girl like you, bata, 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 bata. A girl like you, bata, bata, bata. Ferdinando Dinamite, moleque. Ivan Leandro, sobe creche. Copa Ásia de Ouro, Águia Azul. Fernando Jefferson Marcos. Mais atrasado que o Rubinho Barrichello. Bill Padrão, manda um salve pro seu Val, o soberano. Cristiano Cardoso, fala pro Fernando, dá uma segurada aí hoje, hein, mano. É barriga de camelo, nem comeu ainda, velho. André Xuxa, Elber Crack, não vai jogar? Não sei, mano, não vai? Tá machucado, Xuxa. Espantalho Futsal, salve rapaziada, ótima transmissão, tamo junto. Alisson Petonski,
Iranildo, cabelo de boneca, Brendo. Nome desse mano aí, Roger Guedes, é Lucas, tá metendo louco, vamos, vamos Águia. Reinaldo Oliveira, Billy Taim, vamos pra cima, Águia Azul ser campeão. Uma para o Lula. Cristiano Cardoso, hoje o gelo é por conta dele aqui na quebrada, aí sim, mano. Agora aí a rapaziada do Águia Azul entrando na quadra. Mumuzinha. Mumuzinha, manda um abraço pro Maradona Pé de Cana, Jefferson Marcos, manda um salve pro Shevchenko, Pão de Alface, Thiago. Salve rapaziada, gostaria de mandar um beijo para minhas filhas, Juju e Mari. Vai Águia Azul, tamo junto. GD, um abraço pro meu primo Ditu, que tá na torcida do Águia, que tá na torcida do Águia, pra cima. Brendo, vamos Águia. Pedro, salve, manda um salve pro Juninho Cadela, aqui do Paraná, forte abraço, tamo junto Juninho Cadela. Kaique Lopes, manda um salve pro Henrique, meu parceiro, que trabalha no Bresser. Sullivan Rodrigues, salve rapaziada, boa transmissão, Morrão 090, futsal Osasco na área. Valdir Doroteio, salve Vars ao vivo, direto de Sacomã, Zona Sul, também ligado, também é Águia Azul. André Xux, podcast Papo da Leste, esportes acompanhando a transmissão, tamo junto, meu mano. Guilherme Henrique, salve família Vars ao vivo, pesadelo futsal na área, transmissão monstra, vocês são Flórida, tamo junto, meu mano. Rafael Oliveira, manda um salve pro Rafael Dengoso, salvado. Cristiano Cardoso, manda um abraço pro Fernando Vagabundo. O bicho parece o Pac-Man, só aparece comendo besteira, cê é louco. Mosca Boy, o Ribeirinho da Vila Jaguara, fala caixa. Quadra pequena, hein? Contato vai ser inevitável. Pau vai torar. Tiro de meta e pênalti nessa quadra. Abraço, Mosca Boy, tamo junto. Rapaziada toda chegando aí no Várzea ao vivo. Obrigado pela companhia de todos. Sempre... lembrando, né, não se esqueça de se inscrever aí no nosso canal, dar essa moral pra nós. Já tá com a escalação, Fernando? Já tá com as escalações aí? Ah, então eu vou soltar a voz pro Fernando Henrique, vai trazer os detalhes da partida, as escalações pra vocês aí de casa. Boa noite, Fernando. Alô, Cezinha, boa noite. Boa noite, dedo de moça. Boa noite a você, torcedor varziano. Nesse clima maravilhoso, nesse clima que o torcedor vai à loucura pelo seu escudo, pelo seu time, pela sua camisa. É a grande final da Copa INN, Arena Itaim. Hoje a história será contada daqui. De um lado por amizade de Itaquá, do outro lado Águia Azul, do Itaim Paulista, do bairro do Maia. O por amizade com 99, 94 Gustavo, 13 Maurício, 3 Bundinha, 5 Arena, 7 Robinho, 8 Christian, 11 Cardoso, 69 Almaçã, 77 Juninho, 89 Yamamoto. Tem o Elber machucado que vai acompanhar seu time no banco e também como treinador. Elber e o Iraildo, cabelo de boneca também tá por aí. Esse é o time do Pura Amizade, time de Itaquá. Já o Águia Azul, que vem com Bolinha, 12 é o Guiloco, 2 David, 3 é o Caco, 4 Gé, 5 Rian, 6 Maracujá, Pereta é o número 7, Arione 8, 9 Jean, 10 Moreno, 11 Vinícius, 13 Lucas Cirilo, técnico Rodrigo juntamente com o Lula. Esse é o time do Águia Azul. Arbitragem que já apareceu por aqui, né? Foi aos vestiários, tá passando aquele olhinho de peroba, né?
Thiago Lafão, juntamente com o Paulão Barrão e Anderson, o representante. E falando de arbitragem, eu já vou mandar um abraço aí pro Thiago Ardone. Thiago Lafão pediu para mandar um salve para ele, falou que queria esse abraço, portanto, são estes os personagens. Entraram naquele climão, muita fumaça, torcedor enlouquecido. Cezinha, chegando aqui, lá na esquina, o quarteirão já está tomado. Aqui dentro, então, nem se fala, o clima é de grande final. E com certeza, nós e quem está em casa vai ver um grande jogo, né? Boa noite. Quadra lotada, né, Fernandão? Quadra lotada, você vai vendo aí, não tem espaço para mais nada aqui. Quadra completamente transbordada, a quadra é pequena, né, Fernandão? A gente que acompanhou a semifinal sabe como que é, o chicote estala. É jogo de muita intensidade, né? Um jogo muito físico. Pega a todo momento. Jogo de muitos gols. Eu tenho certeza que não vai ser diferente essa final aqui. Duas grandes equipes chegaram com mérito a essa final. E vamos ver, né, Fernandão, que vence o melhor. Exatamente, Cezinha, com toda certeza. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva. Para você que já é inscrito, ative o sininho para receber grandes jogos do nosso futebol varziano. Ah, pode chamar, Fernandão. Cezinha, vou chamar aqui o Robinho. E aí, Robinho, boa noite. Boa noite. Rapaz, que clima é esse? Clima de final. O que foi falado no vestiário aí com a rapaziada durante a semana? Nos minutos, nas horas, nos dias que antecedem essa grande final. E agora chegou o momento. Boa noite pra nós. Primeiramente, boa noite aí, né? Foi dito uns mínimos detalhes, né, mano? Tentar fazer um jogo fácil, né? Porque a equipe dos caras também é boa pra caralho, né? Não desmerecer os caras, né? E tentar fazer um jogo fácil. A gente conversamos muito lá no vestiário sobre isso aí. Não errar, né? Quem errar menos leva, né? E o que falaram aí pra rapaziada de Tocal? O que esperar desse jogo? O que esperar do Pura Amizade? Ah, vamos esperar do Pura Amizade aí. Um jogo bom. Jogo muito competitivo. E esperar o que a gente quer, né, mano? Ser campeão. É isso. É nóis, tem. Vai ter gol hoje? Vai ter gol do Robigol. Aí, ó. Ó, viu? Vou pegar do outro lado aqui, ó. Vou falar com o Lucas Cirilo, vamos ver se tá aqui. Ô, Lucas Cirilo, boa noite pra nós, pai. Jogo decisivo, já dá pra ver o clima. Tanto lá, quando você chega aqui na quadra, você já vê o clima lá fora. Não tem espaço mais pra ninguém. Agora a bola rola, agora é decisão. Falar o que é desse grande momento. Ah, boa noite a todos aí. Grande jogo, né? Outra equipe boa aí do Pura Amizade. Ah, o clima é esse aí, time da quebrada. Os caras aí gostam pra caramba de verdade do time. Eles fazem essa festa aí, tem nem espaço pra entrar. E falar o que pro torcedor aí? O que se espera do torcedor pra esse jogo? Ah, eles falam bastante com nós durante a semana. Eles, mano, nós tá junto com vocês. Vão lá, joguem a bola. Vocês vão ganhar, vai dar certo. Se perder, nós tá junto do mesmo jeito. A torcida do Águia é sem palavras, de verdade. É nóis, o Castrilo, bom jogo, hein? Tá aí, ó. Peguei uma ideia aí da rapaziada. Segue pra lá, né, segue pra lá que diante das câmeras eu fico zoado, né, Cezinha? Já são zoado, né? É isso que eu ia falar, já é zoado. Não é só na frente da câmera, não. É isso, Fernandão. Tudo pronto, né? Já tiraram os troféus ali da quadra, né? Tirar a mesa. E o chicote vai estralar, irmão. O chicote vai estralar. Arbitragem quadra também. Vamos pro choque, vamos pro jogo. Que é o que a rapaziada de casa quer. Quer ver o melão rolando. A espera é de uma grande partida. Ô, Cezinha, vou falar com o Albert aqui, ô dedo de moço. Oi, Albert. Jogo decisivo, hoje você tá na comissão técnica. Qual que é o sentimento de ficar de fora por lesão? Boa noite pra nós. Boa noite, irmão. Deus abençoe aí, mano. Obrigado pela oportunidade de estar falando aí no Varzé ao vivo. Pra nós é sempre importante, né? Ah, irmão, a sensação é... Fico triste, né, mano? Queria estar jogando.
Felizmente tive uma lesão, tô tratando, mas é louco, mano. O frio na barriga, a sensação é incrível, tá ligado? É de estar aqui, poder participar, mesmo estando de fora, mas estando fortalecendo a equipe aqui. Vambora, vai ser um jogo bom aí. Resumindo, vai jogar junto, né? Tem que jogar junto, o coração tá lá dentro da quadra também. É nóis. E Domingão, tá preparado pro campo? Ah, eu espero que sim, irmão. Deus abençoe que sim, não vejo a hora, mano. Você não tá ansioso pra jogar, mano. Mauá, então, domingo se vemos em Mauá, né? Domingo se vemos lá em Mauá. É nóis, valeu, Weber. Boa sorte aí. Falou conosco, Caio Weber, monstro, hein? São esses os detalhes da partida, tudo pronto pro início do jogo. A arbitragem tá chegando, fazendo aquele check-up. Tinha que chegar antes, né, pai? Dando aquela entrevista, hã? Tinha que chegar antes, a arbitragem tem que chegar primeiro, eu nunca vi, mano. Os caras estrelinha aí, ó, esses dois aí, ó. Os caras falaram que tá aprendendo com o Charles Jimenez, chega atrasado. Metendo aquela perna. É, depois aí o Barrão tá dando a entrevista ali, ó, Paulão. Depois da entrevista acho que vai, hein? Ó. Agora sim, tudo pronto para a bola rolar. É decisão na tela do VARs ao vivo. Muito boa noite a você, torcedor, que se liga na tela do VARs ao vivo. E sempre com uma enorme satisfação levar grandes jogos para vocês, torcedores, para vocês, telenautas, que acompanham, que gostam do futebol varziano. Futebol varziano é isso, né? É muito barulho, batuque, fumaça. Muita mistura de sentimentos. Cada um defendendo sua comunidade, cada um defendendo sua camisa. Cada um usando a sua fé. Cada um no seu momento de oração. Tudo pronto para a bola rolar. Vai tocar na bola. O águia azul de branco. Do lado direito do seu vídeo. Do lado esquerdo, o Pura Amizade. Últimos ajustes, tem conversa. E a rapaziada não nega, né, Cezinha? Não nega aquele friozinho na barriga, né? Até pra nós que transmitimos aqui, né? Fica aquele... Dá aquele friozinho, né? Ah, normal. Final, né, Fernandão? Final é diferente, né, velho? Ó, o CJ falou aqui, ó. O Vilanche tá no shape, hein, mano? Tá no shape do barril do Chaves, mano. Tamo junto. Nosso membro aí, CJ. E é o que você falou, né, Fernandão? Final é diferente, clima é diferente. A gente chega aqui, que eles falaram, a gente vê o entorno da quadra já lotado, a rapaziada ansiosa, muita gente nas arquibancadas, batucada, bomba, fogos, o bagulho é louco. E a demora, Cezinha, o dedo de moço vai pegar, é por causa disso, ó. A rapaziada preocupada com a rede, tá trabalhando, é o Barrão e o Lafon, hein? Ó. Nunca viu o Paulão trabalhar? Tá vendo agora. São os últimos ajustes pra bola rolar. E lá em cima, o clima já é outro, hein? O torcedor Dog Azul enlouquecido, faz muito barulho nas arquibancadas da Arena Itaim. Sente o clima do torcedor Dog Azul. Vale título. É a Copa NN, Arena Itaim. Últimos ajustes, torcedor enlouquecido, hein? É muita mistura de sentimentos. Me parece que agora sim a bola vai rolar. Vai nos últimos ajustes o Thiago Lafon. Também o Barrão. É a rapaziada aqui que é o início do jogo, né? Vai
participando, vai deixando o seu recado, tá torcendo pra quem? Fala da onde? Qual a sua quebrada? Qual o seu time do coração? Vai ter conversa agora com as treineiras. Iraldo, cabelo de boneca. Do outro lado, Rodrigo. Qual que é a ideia ali, Cezinha? Pra ter respeito. Ela quem apita se respeitar, é ele, né, mano? É, deixar a arbitragem trabalhar em paz. Tudo pronto para a bola rolar. É aquela última conversa. Que clima, hein? Clima extraordinário. Na Arena Itaim. Cara, que o torcedor aqui quer o início do jogo, o torcedor em casa também quer o início do jogo. Me parece que agora sim. Tá na moeda. Tá perguntando se que é lado, bola. É do jeito que tá, Lafon. É do jeito que tá, Lafon. É só bola. Continua com a conversa ali. Arbitragem, Paulão também. Thiago Lafon. Agora sim. Vai tocar na bola, Robinho. A saída de bola é do Pura Amizade. Posicionado, preparado, Robinho, para tocar na bola. Autoriza a arbitragem. Bola rolando na tela do VARs ao vivo para Pura Amizade, Águia Azul. Grande final da Copa INN Arena Itaim. Do Cacirilo. Faz o toque. Chega cortando lateral para colocar essa bola em jogo. Águia Azul. Pereta. Do Cacirilo. Domina, faz o toque. Trabalhou com o Caco. Bolinha na batida. Bola passa à esquerda do gol do Gustavo na primeira. Batida. Do Águia Azul. Gustavo. Trabalha. Maçã. Faz o toque, vai trabalhando a bola por amizade. São os primeiros movimentos. Lucas Cirilo. Trabalhou com Pereta. Bola no fundo da quadra. Dominou, tentativa de toque. Era pro Jean, pro Lucas Cirilo. Não acompanhou o lateral. Para colocar essa bola em jogo, o por amizade. Maçã. Faz o toque, bolinha. Defesa na bola, abre essa bola com o Pereta. Vai carregando no fundo do quadro. Faz a batida, Pereta. Ela passa à esquerda do gol do Gustavo, que já coloca em jogo. Maçã. Acabou rifando, dando de graça. É pro Águia Azul. Vai tocando o time do Maia. Bolinha. Ele é perigoso na batida. Faz o toque, abre essa bola pela direita. Tentativa de toque. Bateu para cima do Robinho. A bola do Cacirilo. Pereta. Faz a batida. Afasta o perigo. Toca na bola. Guarena. Lateral pro Águia Azul. Vem no ritmo do seu torcedor. Vem no embalo. Do Cacirilo na batida. Lucas Cirilo, tem bola na rede, tem bola no gol, em um chute feliz, abrindo o placar, você vê na repetição, na Arena Itaim, para delírio do seu torcedor, placar aberto, no gol que tem nome, Lucas Cirilo, anota aí, Cezinha. Que golaço do Lucas Cirilo, né, bateu ali com rara felicidade, Fernandão, aproveitou a jogada rápida de escanteio. Falhou na marcação, deram espaço para falhou a marcação
a marcação do Puracal, por amizade. Deram espaço pro homem, ele encheu o pé, o goleiro só viu quando o Barbante já tava balançando 1-0 no placar. Do Robinho. Lateral. Procura amizade. Saiu da bola, Robinho, deixou com o Maçã. Vem o toque. São os primeiros movimentos, vai vencendo. Vai azul. Bola pro meio. Cara, marcação, começa todo esse jogo. Arena. Fica pedindo o Juninho. Arena carrega. Pra ala, Pereta, vem por baixo. Lateral. Procura amizade. Robinho. Tentou fazer o giro, queria a falta, lateral. É do Águia Azul. Vai vencendo 1-0, Lucas Cirilo no comecinho. Pereta, círculo central. Limpou bonito, Robinho na batida! Gol! Do Águia Azul! Pereta, tem bola na rede! Tem bola no gol para sacudir o seu torcedor na Arena Itaim. Limpou, limpou bonito para ala. De perna direita. Sem chances de defesa para o Gustavo. No gol que tem nome Pereta. 2 Águia Azul, 0 por amizade. Que parou, Cezinha. É, tanto é que pede tempo por amizade. Entrou dormindo, né, Fernandão, no jogo. E jogo de final, você tem que entrar a milhão. Todo segundo é perigoso. E a rapaziada do Águia Azul tá sabendo aproveitar as chances que teve, as duas que teve, foi para a rede. Agora um belíssimo gol do Pereta, hein? Limpou a marcação, meteu 3 dedos, dedão, os dois do lado, sem chance pro goleiro. 2-0, vai vencendo e até o momento vai convencendo o seu torcedor, o Águia Azul. 2-0, Lucas Cirilo e Pereta. Robinho posicionado, coloca essa bola em jogo. Arena. Domina, encara a marcação. Recuperação. Tentou Lucas Cirilo. Juninho tentou também. Lucas Cirilo, toque. Tentou achar ali o Pereta. É lateral. O Prog Azul. Passe feito dentro da área. Tinha 2, hein? Quase o terceiro gol, Cezinha. Quase cai. 2 jogadores entraram ali no segundo pau, só que não, acabaram não alcançando a bola. Segue 2-0, jogaço. Dominou. Tentou Jean, recuperação, bola com Maçã. Tenta limpar. É o lateral, Pereta, coloca essa bola em jogo. Lançamento, fica de graça ali com o Gustavo. Bola pela esquerda, Arena. Domina, faz o toque, tenta no fundo. Robinho. Faz o passe, limpou bonito no toque. Bolinha. Grande defesa. O Juninho recebeu essa bola limpa. E o Bolinha trabalhou. Bola para dentro da área. Tentativa do Maçã. Que boa defesa na batida do Juninho. Já aparece aí a estrela do Bolinha fazendo uma boa defesa. Você vai ver na repetição. E aí, Cezinha? Chegou, né? Chegou e chegou bem, né? No contrapé ali, Fernandão. Acho que a equipe do Pura Amizade quase faz seu primeiro gol. Bolinha evitou muito bem. Pereta. Ele quem recebe, faz o toque. Bola pro meio. Tem Jean pelo meio, mais atrás. É o toque por cima do Caco. Gustavo. Faz o lançamento, bola no fundo do quadro, acionando a Arena. Bola forte demais. É o Bolinha que vai colocar essa bola em jogo. Lançamento. Jean. Ele quem domina. Bola acaba saindo. É a lateral, já cobrado. Robinho. Faz o giro. Abriu essa bola pela direita. Lateral, Águia Azul. Lucas Cirilo. Jean. Tentou Pereta. Sai bem, Gustavo. Entra as pernas. Que isso, sacanagem a batida. Batida pra fora do Juninho. Que roliço, hein? É aquela que passa, passa linda. Não dá tempo de nada, hein, Cezinha? Jogada de habilidade ali, né?
fez um belíssimo drible, mas a finalização acabou pecando um pouco, subiu demais. Segue 2-0. Pereta antecipou, faz a proteção o Gustavo. Vai ter que sair mais pro jogo. O Pura Amizade, é isso que vai acontecendo. Maçã começa tudo. Gustavo abre pela esquerda. Tentou Juninho. Maçã bate com a arena. Lucas Cirilo nela. Caco, círculo central, faz o passe, bola no fundo do quadro, quem carrega é Jean. Coloca o volume, Caco, pisa na bola, tentou com o Pereta, é o toque no, na mão do Arena. É a falta pro Águia Azul. Vai vencendo 2-0. Os dois na bola foram os dois autores do gol, a Pereta e Lucas Cirilo. Sai da bola a Pereta. Tiro livre indireto. Concentração do Lucas Cirilo. Pereta, Lucas Cirilo. Recebeu, coloca essa bola no fundo. Tem recuperação com o Robinho. Lucas Cirilo, manda pra longe, lateral. É pro Pura Amizade. Se posicionando o Juninho. Fica pedindo. O Arena se mandou. Aqui no Maçã. Do Robinho, bola pelo meio, Jean. Se perde em linha lateral. Águia Azul com posse, vem Lucas Cirilo nela. Pereta, na batida do Pereta, escanteio. É isso? Não. É a posse de bola pro Pura Amizade. Time de Itaquá, tá atrás do marcador. Alô, Itaquá. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que se liga, você que acompanha o Barça ao vivo. Bolinha. Bola pela esquerda. Pereta. Faz o passe, Jean. Faz a proteção, função de pivô. Ele acabou fazendo a falta. É o tempo de falar aqui com a Esportes da Sorte. É muito mais que VARs, é muito mais que BET. Grandes jogos rolando aí. Dá pra fazer aquela fezinha. QR Code na tela. Passe feito do Arena. Então, Robinho. Jean, manda pra longe. Tem pressa. O Pura Amizade. É pra lá, Juninho, é habilidoso. Passe feito. Maçã levanta a cabeça, perna esquerda, abre essa bola com o Robinho. De novo, Maçã faz o toque. Bolinha. Boa defesa. Fica pedindo para passar no fundo. Faz o passe com o Pereta. Não chegou nela. Olha o jogo, não rápido. Dividida de bola lateral pro Águia Azul. Bolinha. Passa no fundo. Antecipou, cuidado aí, é bombardeio. Na bola, Caco. Recebeu Pereta. Faz a batida, explode pra cima do Robinho, lateral. Pro Águia Azul. Aí deixando o seu recado, é muito bom tê-los na tela do VARs ao vivo. Bolinha. Faz o toque, bola bate pra cima da marcação. De novo, a posse do Águia Azul. Lucas Cirilo, começa o jogo com bolinha. Lançamento, bola no fundo, lateral. É Robinho para colocar essa bola em jogo. Bolinha. Pereta. Recebe essa bola, Pereta. Vai para encarar a marcação, Pereta. Traz para o meio, faz o toque, bola bate para cima do Arena, lateral pro Águia Azul. É jogo de Copa NN, Arena Itaim. Passe feito, Jean. Faz o giro, faz o trabalho, a função de pivô. Batido. Escanteio. Escanteio pro Águia Azul. Vai buscando o terceiro gol. Vem com bolinha. Bate bem na bola, hein? Faz o passe. Que passe açucarado. Aí tentativa do Pereta, acabou escapando. Arena nela. Arena. Pela tabela com Maçã. Juninho. Belo passe com uma santa atenção, Totalzinho vai pintar o gol, Robinho! Gol do Pura Amizade! Robinho, tem bola na rede, tem bola no gol, para encantar o torcedor de Itaquá depois da jogada do Maçã, que deixou na cara do gol, você vê na repetição, Robinho.
ele, a bola e o gol. Pra diminuir, colocar fogo no jogo, no gol que tem nome, Robinho vai às redes, Cezinha. Que inteligência do Maçã, hein? Inteligentíssimo, ele viu a marcação chegando, o goleiro também estava apertando. Ele dá só um totozinho para trás. O Robinho falou que ia ter gol do Robigol. E ele foi para a rede, 2-1 no placar, para pegar fogo ainda mais o jogo. Para esquentar o jogo, hein? Se for pegar uma pipoca, for pegar um suco, pede para a mulher, hein? Se tiver com moral com a mulher, pede para a mulher, porque é jogo de fortes emoções, a partida para fora do Lucas Cirilo. Mas aí tem que estar com moral, né, Cezinha? Pra pedir pra pegar aquela cevada, aquele suco. Senão não dá. Robinho recebeu pra empatar o jogo! Gol! Do Pura Amizade! É do artilheiro nato. Robinho. Robigol. Tem bola na rede. Tem bola no gol pra encantar, hein? Para encher de alegria os olhos do torcedor de Itaquá. Empatando o jogo, deixando tudo igual no gol que tem nome. Para delírio, para emocionar. Robinho é o nome do gol. Segundo dele, segundo do Pura Amizade. Empatando o jogo, Cezinha. Você é louco, que passe. Eu acho que foi do Maçã mesmo o passe ali. Que passe, hein, mano. O Robinho fez o facão, recebeu lá na frente, dominou e bateu por baixo do goleiro. Vai buscar o empate a equipe do Pura Amizade. 2-2 no placar agora, Fernandão. Que jogo, amigo. Temos um grande jogo, hein? Falei pra você que ia perder se fosse na cozinha. Se fosse pegar alguma coisa, ia perder, porque o jogo é frenético. É jogo de Copa INN. Arena Itaim. Lucas Cirilo. Aproveitar que o jogo tá parado, eu vou mandar um beijo especial aqui pra Débora, tá acompanhando. Alô, meu amor, sempre ligado, acompanhando o Vars ao vivo. Alô, Isabelle, olha pra tela. Alô, Isabelle, cara de banana, tá ligadinha, acompanhando o Vars ao vivo. Amo muito vocês, meus amores, o amor está no ar. Beijo do gordo. É falta pro Águia Azul. 2-2, jogaço de bola. Grande abraço aí pro Clô também, tá acompanhando, hein? Grande Clô, Clô mandou um áudio aqui, vai ser difícil pra escutar, hein, Clô? Se quiser mandar em palavras, em letras, Clô, aí eu consigo dar a lida, hein? Então, o CJ perguntou se essa partida é única, esse final. É um jogo só, é mano. É única. É a batida. Gostou bem a Arena. Maçã manda essa bola pra longe. Olha que se perde em linha lateral. Lucas Cirilo. Tentou Jean. O jogo já mudou. Já é outro jogo, né? Vencia o Águia Azul. Teve forças o Pura Amizade. Empatou o jogo. Era o giro, Jean. Ficou pedindo falta. Sai bem no gol o Gustavo. Maçã. É ele e Lucas Cirilo. Pisa na bola, começa mais atrás. Dá um tapa Juninho. Antecipa Jean, toca na bola. A bola se perde na lateral. Juninho. Passe errado na batida. Boa defesa, tem a sobra. Pênalti. Pênalti, cartão amarelo pro Juninho. Acabou cometendo falta para cima do Jean, que pega a bola. Pênalti pro Águia Azul. Tem a chance de voltar a ficar na frente o Águia Azul, para evitar somente o Gustavo. Não, veio pro gol bundinha. Troca de goleiro. Certeza que o bundinha é especialista. Concentração do Jean. Tem a chance de ficar na frente o Águia Azul. Para evitar isso, bundinha. Vem na batida, Jean. Atenção. Gol! Gol do Águia Azul! Jean
Tem bola na rede, tem bola no gol. Para colocar o Águiazul na frente. Num pênalti bem batido, calculista. No gol que tem nome, retoma. A ficar na frente, o Águiazul. Jean vai acender a batida. Pereta! Gol! Pereta, tem bola na rede, tem bola no gol, para encantar o seu torcedor. Na área ele está em um gol atrás do outro. No gol que tem nome Pereta, placar que muda 4, o Águia Azul, 2 por pura amizade. Jogaço de bola e detalhes dos gols, são todos seus, Cezinha. Você é louco, que jogo, mano, que jogo. Pênalti ali, bem marcado, né, batido com muita qualidade. E na sequência, saída de bola errada, o Pereta inteligente antecipou, fez 1-2, bateu forte por baixo do goleiro, fazendo o quarto gol. Jogo de maluco, né, Fernandão? O jogo tá em aberto e o número 9 aí do Águia Azul toma amarelo. Jean, camisa 9. Amarelinho pra ele, tá amarelado. Tem falta. O pura amizade, dá tempo de nada, né, Cezinha? O jogo é tiroteio, né? Tiroteio, jogo mil grau, Fernando. Arena na batida, a bola bate pra cima da marcação, tem escanteio. O pura amizade. Retorna com 2 gols de diferença. O Águia Azul, mas já deu pra perceber que não é isso, né? Que vai ter mais emoções no jogo. Tem falta pro time de Itacopa, pura amizade. Arena, para, prende, aperta para cima dele a marcação, e aí teve falta, tá marcando falta, bolão Barrão, na bola Juninho, a ser feito, Yamamoto, lançamento, bola no costado, vai ficar de graça com bolinha, deixa essa bola sair, sai pela direita, Maracujá. Mas eu passe, que boa finta, hein? Que boa finta, tem a batida. É a batida pra fora. Tentativa aí do David. E agora temos em quadra aí, ô Cezinha. De um lado maçã, do outro lado maracujá. Qual combina com o pinga? Ah, maracujá, né, pai? Aquela batidinha de maracujá. Qualidade. Mas você é louco, primeiro tempo, 6 gols, Fernandão. Eu falei que ia sair gol. Mas eu não sabia que ia ser tantos gols assim, hein, mano. Bolinha. Nem o torcedor em casa, né? Gustavo coloca essa bola pela direita, sai pra sair jogando. Recebe Juninho. Vai fazer o giro, marcação pra cima dele. Juninho levou na boa, na batida, bolinha! Faz a grande defesa, já solta com o maracujá. Assim pelo meio. Tentativa de passe do Arione. Lateral pro pura amizade. Juninho vai tocando essa bola, saindo, bola pelo meio. E Juninho com a Arena. Tem que encarar a marcação, Juninho. Vai pela direita, tá marcando falta. Tem falta pro Águia Azul. Lucas Cirilo, e aí a batida. Perna esquerda, bola por cima do gol. Com posse o pura amizade, vai sair pro jogo. Gustavo, a ser feito, maracujá, antecipou, círculo central, faz o passe, trabalha pela direita com Arione, tentou fundo o quadro, a bola acabou passando, Gustavo nela, Yamamoto, pisa nela, abre na ala, maçã, carrega para o meio, círculo central, perna esquerda, tem marcação para cima dele, ainda ele, maçã, pé no giro, entra as canas do maracujá, para receber, bateu para fora! Que jogada espetacular do Maçã. Foi na individual. Meteu entre as canas do maracujá. E na hora da conclusão do passe de tirar o 10. Bateu pra fora. Que chegada e que jogada individual, Cezinha. Jogadaça do Maçã. Deu azar, hein, Fernandão. Ia ser um golaço. Isso é pelo meio. Tá valendo. Aí a falta. De novo. A falta cometida pelo Juninho.
Tem falta pro Águia Azul. Vai trocando seus batedores. Vai tendo conversa, vai vir jogada que é forte no futsal, jogada que é forte no nosso futebol guardiano, que é a jogada parada. É, a bola parada tem grande chance. O Águia Azul, preocupação por parte do Pura Amizade. Gustavo vai arrumando a barreira com dois homens e vai terminar, hein? Se terminar é bye bye, hein? Terminou, Cezinha. Já era essa falta, hein? Pediu pra segurar. Olha o Paulão. Olha o Paulão, pera aí. O tempo ficou rolando, né, Cezinha? Se termina, já era. Não, mas o Paulão tava na resenha ali na barreira, né? Ele devia ter parado ali o tempo. Vai bater, eu acho que vai bater a falta. Vamos ver o que vai ser decidido. Eu chamo reclame plim plim. Vou aguardar, né, diretor? O diretor falou no ponto aqui, tem que aguardar. Aguardar a conclusão aí do Paulão Barrão. Aproveitar e falar aqui com a Esportes da Sorte é muito mais que Vars, é muito mais que Bet. O QR Code tá na tela aí, ó. Dá pra ganhar aquela quirela, hein? Muita conversa é o que tem que ter no futebol varziano. O Barrão vai dizendo ali, vai se explicando, falando aqui. Combinou, tá combinado. O que combinou aí, Barrão? Vou mandar o fim mesmo. Ainda a resenha. Então, final do primeiro tempo. Vamos fazer um breve intervalo. Voltamos na sequência. Vars ao vivo, a emoção do seu gol. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Ei. Vem conhecer as novidades. Vem. Vem ver as novidades que chegaram. Pode. Vem conferir, vem! É isso, Fernando, intervalo aqui de partida, vai vencendo 4-2 a equipe do Águia Azul. A equipe do Águia Azul saiu vencendo, né, 2-0. A equipe do Pura Amizade foi buscar o um empate, 2-2. E aí, dois lances rápidos, né, um pênalti e uma jogadaça ali da equipe do Águia Azul, consegue fazer o 4-2. Um jogaço de bola na telinha do Vars ao vivo. E é isso. Vamos que vamos. Agradecer imensamente aí todo mundo que está seguindo, acompanhando. O Clô falou, mano, quem é meia sabe. Uma achada dessa deixa a gente feliz demais. É verdade, aquela pifada ali do... Uma maçã, né, mano? Isso é louco. E é isso. Vamos pro segundo tempo, Fernandão.
Melão vai rolar. Alô, Bugalô, melhoras, hein? Bugalô tá, não tá bem, afastado das quadras por motivo de saúde, mas vai melhorar. É só continuar no tratamento de ervas medicinais, o Bugalô. Vai dar tudo certo, né, Cezinha? Confia. Ah, confia, né, pai? Grande Buga da Prancheta, nosso parceiro. Tamo junto, melhoras, meu mano. Tudo pronto pra bola rolar. Concentração do Maracujá. O Marrão tá secando a quadra. Torcedor apoiando, continua apoiando o seu time. Tudo pronto pra bola rolar. O Jean falou que não viu o cartão, hein? Tá com o cartão, Maracujá toca na bola, bola rolando. Pra grande final. Entre Pura Amizade e Águia Azul na Copa INN Arena Itaim. Se perde a linha lateral. David. Maracujá. Bola bate pra cima da marcação. Concentração do David. Vai acompanhando o detalhe. David. Faz o passe. Maracujá. De novo com o David. Juninho. Toque na bola. Começa esse jogo. Arena. Tenta encarar a marcação. Toque na bola do Arione. Juninho. Recebe essa bola do Arena. Toca no Maçã. Robinho. Ele quem protege. Tem 30 Ascana. Roubada de bola do Maracujá. Batida do David. Batida pra fora. Tem pressa. Lançamento. Maçã. Totalzinho. Bolinha. Vem mais. Pura Amizade na batida. Batida do Juninho pra fora. Defesaça do Bolinha. A batida. Ali do Maçã. Um toquinho maroto que quase vai pro gol, Cezinha. Aliás, foi pro gol, né? É, quase entra no gol. Vai pra rede, né? Quase vai pra rede. O Maçã muito inteligente. Deu um totozinho, o goleiro já tava saindo, mas voltou muito bem o Bolinha evitando um gol. Limpou. Juninho, começa o jogo. Chama pro jogo Arena. Vai pro balanço. De quem recebe, levanta a cabeça. Passe feito com o Maçã. Faz o passe. Movimenta essa bola. Juninho. Ainda ele, proteção. Aperta a marcação pra cima dele, marcação do Moreno. É o lateral para Águia Azul. É a finalíssima. Vale título. Bola para dentro da área. Boa defesa. Bola com o Maçã. Tentou com o Robinho. Antecipou. Tocou na bola. David. Lateral. Procura Amizade. Maçã. E aí teve o tranco. Para cima do Robinho. Tá no chão. Tem falta. Procura Amizade. Pedindo para segurar o tempo, Thiago Lafon. O jogo tá parado. Vai sentindo o Robinho. Vai tendo atendimento. É falta pro Pura Amizade. Concentração do Maçã. Também tem Juninho na bola. Preocupação do Bolinha, arma a barreira com três homens. Faz aquela escadinha. É chance para o time de Itaquá. Vem a Arena para a bola, passou dela para Maçã, no toque, Bolinha, sobrou para ele, o gol! Arena! Gol! Do Pura Amizade! Arena, tem bola na rede, tem bola no gol. Pra diminuir, colocar mais ainda por amizade no jogo. Você vê na batida. E a bola sobra dizendo, me chuta, me coloca pro fundo do gol. Pra incendiar mais ainda do gol que tem nome Arena, Cezinha. É, gol de oportunismo da Arena ali. A batida, o Bolinha faz a defesa, né, evita o gol. Mas sobra no pé do Arana, que bate pro gol, Fernandão. Ela chega a tocar na trave antes de entrar. 4 a 3 no placar. Jogaço de bola, mano. Tá tudo aberto, Fernandão. Tá tudo aberto aí, Nelson. Jogaço, hein? Passe feito. Maracujá. Bola bate pra cima da marcação. Tem lateral, lateral pro Águia Azul. Maracujá nela. David, tentou o Jean, antecipou, toque na bola, Maçã, pisou, vem na batida, Bolinha!
Bola pela esquerda, tentou Juninho. Desabou ali o Maçã, bolinha. Faz a defesa, vai buscando o gol de empate ou por amizade. O jogo não para, hein? Fica até difícil de mandar sua mensagem. Você que vai deixando sua mensagem aí, muita paciência. Daqui a pouco o Cezinha vai passar por lá. São muitas, né, Cezinha? Ah, Fernandão, muita gente aí acompanhando. Top. Só que infelizmente o jogo tá, pra quem tá acompanhando, mandando mensagem, o jogo tá milhão, não dá tempo nem de falar. Frenético, vem Jean. Aí não teve o domínio. É o lateral pro Águia Azul. Tá pedindo espaço o Barrão. Abrindo os braços, falando o que é isso. É lateral, lateral cobrado, Maracujá. Antecipou o Robinho, faz o passe para Juninho, atenção, vai sobrar no pé dele. Na partida, bateu para cima do Maracujá, na segunda, gol! Gol! Do Pura Amizade! Robinho, três vezes ele, tem bola na rede, tem bola no gol. Para empatar no jogo na Arena Itaim. Deixar tudo igual, 4x4 no gol que tem nome para delírio. Para emocionar o torcedor de Itaquá. Robinho vai às redes três vezes, Cezinha. Belíssimo gol do Robinho, hein, mano. Ele bate primeira direita, pega na mão do Maracujá ali. O juiz dá até uma falta retroativa. Na sequência, volta, pega, sobra para a canhota dele. Ele enche o pé, passa por baixo da marcação. Fernando, que jogo, amigo. Que jogo, vai buscar o empate de novo a equipe do Pura Amizade. 4x4 no placar. Jogaço de bola. É jogo de Copa NN. A Arena Itaim, meu amigo. Dá tempo, Cezinha? É, o CJ falou que tá melhor que o Real Madrid e Manchester City. O jogo, você é louco. Tamo junto, cara, é matador, hein, disse o Igor Silva. Bruno dos Santos, o Fernando falou, coloca o Gé, o Bruno falou, Gé é pão. Valda Shelby, nunca vi isso, primeira vez que acaba o jogo sem a falta ser cobrada. Ah, não, acontece bastante, Valda, normal. O Luiz Gustavo falou pra colocar o número 8 do Pura Amizade de volta no jogo. Número 8 é o Christian. Jogaço, hein? 8 gols. Bolinha. Faz o passe, Lucas Cirilo. Ele quem recebe. Faz o toque. Tá tudo como começou, hein? Tudo começou, como diria Mário André. Ninguém é de ninguém. Jogaço de bola. Tentou Robinho. Sai bem do gol, bolinha. Oh! Que isso, hein? Ah, ele lembrou os tempos de rodeio, né? Ele foi tentar pular ali, acabou se chocando com bolinha. É aquela brincadeira da mula sem cabeça, né, Cezinha? É louco. Você brincou disso, né? Não brinquei, não. João Uchiashi, vamos pra cima por amizade. Porque o Igão não tá no jogo, tá machucado. O Igão é o menino da entrevista, né? Não, é o Elber. O Elber. Igão, então não sei, meu mano. Rodrigo Chaves, França. E domingo tem o maior de Mauá. Scorpions vai passar o caminhão, hein? Menos de 7x0 é derrota. Belenense vai voltar pra primeira. Tamo junto, meu mano. Domingo estaremos aí em Mauá transmitindo esses grandes jogos. Cê é louco, top, hein, mano? Cê é louco. Lucas Cirilo, faz o toque, tentou dominar o Jean, lateral, tentou pelo meio, agora tá de volta o Christian, 4x4, é jogo decisivo, passe feito, Robinho, é na raça, hein, é bumbum no chão, pé na bola, é na raça, Christian, habilidoso também, Robinho. Bola se perde nem a lateral, Robinho nela, acaba deixando, bola com o Christian. Pede espaço, Paulão Barrão. Fortes emoções, você acompanhando, não perdendo nada. Lançamento, bola pro Robinho, dominou, sai bem, bolinha. Quase no pé do matador, hein. Pereta, domina essa bola.
Faz o passe, tentou Christian. O domínio, dominou no peito, atenção, Christian faz a batida, fica pedindo desvio, é isso que aconteceu. É o lateral, lateral, por amizade. Faz efeito, antecipou Jean, a batida, explode para cima da marcação, lateral para o Águia Azul. Pereta, bolinha, recebeu de novo com Pereta, Christian na marcação. Pereta ameaçou o toque, agora tentou o toque pelo meio, toque errado. Não teve desvio. Abaca tentou maçã, recuperação. Olha pela esquerda, Pereta vai na briga ali com maçã. Tenta ganhar maçã, Pereta faz a proteção. Pereta no passe, foi pro chão Jean. E a falta, falta pro Águia Azul. Claro que vai ter reclamação de um lado, também do outro. É normal para a arbitragem, já é acostumada com isso. É a falta para a família Águia Azul. Pro Águia Azul, que tem sua bandeira de família Águia Azul, tudo pelo Águia. David, ele que vem para a cobrança. David faz a batida no bumbum do maçã, hein? É naquela parte que... Olha a batida! Mas tá bem. Naquela parte que fica o cabinho, né, Cezinha? O cabinho da maçã. Do bumbum. Bola pela direita, maçã. Dominou, fez o passe. Tentativa de chute, bola bateu pra cima da marcação. Lucas Cirilo, Jean. Lucas Cirilo colocou pra andar. Recebeu, Pereta. Encara a marcação, limpou bonito na batida. Que defesa! Do Gustavo. Aí ele desaba pra... ser atendido e dá tempo de mostrar a repetição. Que chegada do Pereta, que chegada do Águia Azul. E ele vai sentindo aí, Cezinha. Sentindo ali, vamos na resenha da rapaziada. Sempre lembrando que tá rolando enquete lá, hein? Ó, Lulinha, meu parceiro, boa noite, Várzea ao vivo. Mandem um grande abraço pra família Seneurose. Estamos completando 17 anos de existência. Meu muito obrigado. Ó, tamo junto, Lulinha, meu parceiro. É nóis, mano. Parabéns aí, sem neurose, 17 anos. E o abraço do Didi. 4 vezes Champions Crime. Tamo junto, meus amigos, por um jogo pra nós ver aí, hein? Casa com a família. Tamo junto. É nóis, meu mano. Grande Lulinha, grande abraço aí, grande abraço aí. Pompeia. Alô, Pompeia. Pompeia ligada. Estamos no Itaim Paulista, celeiras de grandes craques, hein? Hoje, palco desta grande final da Copa INN Arena Itaim. Escanteio. Escanteio para a Gazul. Concentração do Pereta para colocar essa bola em jogo. Fica pedindo o espaço, conversa da arbitragem. Na bola, Pereta. Vem o toque, bola para dentro da área com o Christian. Belo passe com o Robinho, acabou se atrapalhando. Sai bem do gol, bolinha sentiu, hein? Que chance do Robinho, hein, Cezinha? Se enrolou com ela, né? Ele foi dar aquela penteada na bola, ela acaba dando uma quicadinha, né, Fernando? Aí matou ali o Robinho, jogando demais o homem, mano. Cê é louco. Recuperado o Bolinha. Escanteio. Fica pedindo o Christian. Tem espaço o Christian. Escanteio. Procura amizade. Bola pro meio. Christian. Bola em jogo. Cardoso abriu com maçã. Ficou pedindo o Cardoso. Tentativa pelo fundo lateral do Águia Azul. Jogo de fortes emoções. Esse peito. Bolinha. Recebe, perna esquerda. Faz o passe. David. Carregou profundo. Antecipa Cardoso. Lateral. É do Águia Azul. Caco. A
Abre com o Pereta, vai pro balanço, carrega na ala, bola acabou saindo, lateral pro Pura Amizade, vai colocar essa bola no jogo, o time de Itacoa, maçã. Acionou Gustavo, faz o lançamento, Christian antecipou, vai pro chão, falta pra cima dele, falta pra cima do Christian, e tá pintando o cartão amarelo pro Bolinha, camisa 1. Não foi nem pra quem cometeu a falta, né? Foi pro camisa 1, Bolinha. Bolinha aí do Águia Azul, amarelado, tem falta. Falta pro Pura Amizade. Concentração, preocupação do Bolinha. Na bola, Cardoso. Vem ali o Maçã, fala, bate desse jeito, dá uma pisada. Essa é a conversa, vamos ver o que vai fazer. O Cardoso tá em seus pés. Bola parada. Vem pra batida, autoriza a arbitragem. Vem na batida, Bolinha. Anda pra longe. Bola se perde em linha lateral. É lateral pro Águia Azul. Teve desvio. É escanteio. Lateral na realidade, já cobrado. Ela bateu pra cima da marcação. Pereta. Dominou David, explodiu pra cima do Christian. Lateral pro Águia Azul. Vai ser feito. Bola no fundo. E aí a falta. O que marca a arbitragem, teve apito, quinta falta cometida pela rapaziada do Pura Amizade, hein? Segundo tempo de jogo. Restando 9? Ou é 9 que tem? Falta 9. Restando 9 minutos de grandes emoções. Pereta na bola. Faz o toque, Pereta. Antecipou, atenção, Cardoso na batida. Bola pra fora, chegou legal. O Pura Amizade na batida. Bola à direita do gol do Bolinha. Ficou bravo com a sua defesa. Olha o jogo. David. Novamente David na bola. Tá se feito. Era o Pereta. E aí o Jean cometeu a falta. Tem falta, falta. Vamos propor amizade. Enquete finalizada, Fernandão. Muito acirrado aqui também. Águia Azul vencendo 53% contra 47%. 46% ali do Pura Amizade. 676 pessoas votaram. Então a rapaziada está confiante aí no título do Águia Azul. Muito obrigado por cada voto, muito obrigado por cada mensagem, por cada like. E você que não é inscrito, se inscreva em nosso canal. Para você que já é inscrito, ative o sininho para receber grandes jogos do nosso futebol varziano. Tem a falta, falta. Por Pura Amizade. Empatou, hein? Quinta falta também. 5x5 é o que eu vejo. Lá no placar, Cezinha, 5 de um lado e 5 do outro. E muito tempo ainda de jogo, né? Faltando aí mais 8 e pouco. 8 minutos é muito tempo. Muita coisa, hein? Bola no fundo do quadro, amassando a rede pelo lado de fora. Bolinha. Sai jogando. Vinícius. Pereta na batida. Bateu no Cardoso. É escanteio pro Águia Azul. Tem o desvio. É escanteio. Bola pra dentro da área. Toca na bola o Gustavo. É lateral. Pereta nela. Pereta. Começa o jogo, bola com Bolinha. Levanta a cabeça, faz o tiro. Vai tentar Cardoso. Pisou, atenção, Robinho. Vai pro chão, atenção no toque. Tá dando o escanteio. Escanteio por Pura Amizade. Muito contestado aí pelo Bolinha. Christian Janela, posicionado. Christian. É a batida. Bola do Cardoso, bola pra fora. Bolinha nela. Pereta. Recebe, abre de uma ala pra outra. Escapa da marcação.
Leva pro fundo. 4-4. É jogo decisivo, Christian. Ainda a Christian para colocar essa bola em jogo. Maçã. Perna esquerda. Aciona. Christian. Vai para o balanço. Vai para encarar a marcação. Para lá, para cá. É habilidoso. Roubada de bola com o Vinícius. Faz o toque para dentro da área. Quem chega? Robinho. A batida explodiu para cima da marcação. Maçã. Vai na habilidade. Faz o domínio. Perna esquerda. Tentou parceria com o Robinho. Pereta, também é habilidoso. Faz o toque, tentou a tabela, bem por baixo o Christian. Vinícius carregou no fundo, sai perto do gol, faz a defesa. O Gustavo. Flag azul com posse. Pereta, vem na pisada. Escanteio. Escanteio, Águia Azul. Torcedor enlouquecido sente que é o momento para empurrar o Águia Azul. Não para um minuto nas arquibancadas. Bola para dentro da área. Boa defesa. Já colocou essa bola com o Cardoso. Limpa. Começa tudo esse jogo, mas começa daquele jeito errado. Pereta. Mas o toque, bola para dentro da área. Último toque do Caco aqui na ala, lateral já cobrado, afastou Caco. Quinta falta para os dois lados, os dois times estourados, restando 7 minutos de um grande jogo, porque agora com as faltas estouradas, jogadores habilidosos, rapaziada tira um pouco o pé na marcação. Evita a falta, né? Vai mais na bola. Caco, com bolinha. Faz o lançamento, bola por cima do gol do Gustavo. Já coloca essa bola no jogo com o Christian. Carregou na boa. Cê é louco. Cê é louco. Cê é louco. Gol! Laço do Pura Amizade! Christian. Tem bola na rede, tem bola no gol! Para encantar o torcedor de Itaquá! Para delírio do torcedor de Itaquá! Foi para um lado, para o outro. O marcador caiu na ginga. Ele coloca essa bola para o fundo do gol. Você vê na repetição. Vai para lá que eu vou para cá. Rede que balança no gol, que tem nome para colocar. Pela primeira vez no jogo, no jogo na frente. O Pura Amizade, Christian Cezinha. Falhou a marcação do Águia, né? Águia Azul aqui deixou o Christian sozinho, Fernandão. Aí quando chega a marcação, ele dá um drible desconcertante no marcador e faz um golaço. O quinto gol do Pura Amizade agora no placar, na frente, como você falou e falou bem, né? Pela primeira vez na frente do placar, a equipe do Pura Amizade. Isso é louco, mano. Que golaço, hein, moleque? Até o CJ falou aqui, ó. Cê é louco. Virou membro, é 799, né? O CJ ajuda muito aí o Várzea ao Vivo. Esse valor que você deposita aí pra gente, né, mano? E é dinheiro de café, né, mano? Nem um cafezinho aí. 799 por mês. Quem puder dar essa força lá pro Várzea ao Vivo, se tornar membro do canal. As mensagens vão aí pra telinha, ó. Mandou mensagem, vai pra telinha. Que jogo, hermano. Tudo pronto, já vem com o goleiro Linha, maracujá nela. Vai pra colocar essa bola em jogo. Águia Azul. Restando 4 minutos. É muita coisa no futsal, hein? É muita coisa, 4 minutos no futsal. Torcedor empurra o Águia Azul.
É um jogo dramático, é jogo que vale título. É a Copa NN Arena Itaim. Você acompanhando nesta quarta-feira, 10 de abril. E estamos ao vivaço para você, torcedor. E claro que é com uma imensa satisfação, uma imensa alegria, levar o futebol varziano na sua telinha. Você que está no trabalho, em casa, está na namorada, aonde quer que esteja, está no bar, está no boteco, ligado, sintonizado, acompanhando o Varz ao vivo. Jogaço de bola. Em quem ganha é o torcedor. Pereta. Caco. Aperta a marcação. Apertou Christian. Bola se perde pela direita. Pereta. Ele quem domina. Faz o toque com o Maracujá. Robinho. Ela bateu para cima do Pereta. Olha que intensidade. Começa o jogo. Abre essa bola, Caco. David. Recebeu de novo com o Caco. Círculo central. Maracujá. Coloca para andar. É goleiro linha. Antecipou Christian. Na raça, no coração. É jogo decisivo, vale título. Passe feito. David, coloca pra andar essa bola. Faz o toque. Pereta, carregou, buscou espaço, é travado. Brigou, Robinho, atenção. Bola com o Maracujá, pisou. Falta pra cima dele. E é aquela falta que precisava o Águia Azul, porque é a sexta, Cezinha. Sexta falta, chegou com força excessiva, né? O jogador... que acaba tomando cartão, quem que é? É o Juninho? É, vem daqui, se for o Juninho já tem, né? Deixa eu já ver quem tem que é. Não, não é o Juninho, não, eu acho que é o Cardoso, 11. É que não virou aqui, né? 10. É o 11, é o, 11. É o Cardoso. Então não tem cartão. Já pensou? Toma o cartão e ainda é expulso. Aí vai matava o projeto. Então, mas tá certo. Qual que é o nome dele? Cardoso 11. Tem a chance do empate do Águia Azul. Jogo maluco, jogo louco. Jogo que o futsal agradece. É a falta. Na bola Pereta. Vem na batida Pereta. Salvou! Gustavo salvo por amizade. Vem mais. Vai Azul. Tem jogo ainda, meu irmão. Bonita fita, hein? Carregou, vai pro chão. E aquela falta vai ter mais uma chance. Cartão amarelo pro Christian. Camisa 8. E vai ter mais uma chance o Águia Azul. Jogo emocionante na tela do Várzea ao vivo. Vou ver o tempo. Faltando poucos minutos, hein? Restando um minuto, último minuto cronometrado. Vamos ver quem vai vir pra bola. É o David. É o David que vem pra bola, é o Pereta. É na catimba ali o Gustavo. É, quem vai vir pra bola é o David. Muita apreensão no Itaí Paulista. Celeiros de grandes craques. Também celeiro de grandes jogos. Que satisfação estar aqui em levar mais uma grande final na tela do Várzea ao vivo. O jogo está parado, falta um minuto. O jogo é cronometrado nesse último minuto. É, o CJ falou, 799, rapaziada, dinheiro de café, dá uma força pra rapaziada do Várzea ao vivo aí. É isso, ajuda muito nós. Cada um tem 799, já pensou, meu mano? Cê é louco.
abandonava meu trampo e só vivia de futebol. Só ficava aqui fazendo jogo o dia inteiro no Várzea ao Vivo. A Várzea é linda e respira, Fernando. É a chance do Águia Azul, torcedor empurra. David na bola. No gol tem Gustavo. Toda a concentração você acompanha no detalhe da concentração do David. Vai autorizar a arbitragem. O Thiago Lafon vem, David para a bola na perna esquerda na batida. Defendeu Gustavo. Tempo parado, sentiu maçã. Último minuto é cronometrado. Duas vezes na defesa que tem nome Gustavo aí, Cezinha. É, duas ótimas defesas do goleirão, Fernando. Essa não deu nem pra pegar direito aqui, tinha o jogador na frente, mas ele salvou o que seria o quinto gol, gol de empate. Vai dando título pra equipe do Pura Amizade. Aí vencendo o time de Itacoa na batida, Jamba. Pra fora da cabeçada aí, quem sente agora é o Gustavo. Vai picando esse finalzinho, o tempo, lembrando que o tempo é cronometrado. Mas restando poucos segundos, hein? 36 segundos, Cezinha. Faltando pouquíssimo aí pra gente conhecer quem vai ser o campeão dessa segunda edição. O bagulho é louco, mano. O Emerson Silva perguntou: essa quadra é antiga TBL? É ela mesmo, meu mano. Agora chama Arena Itaim. Mas é, era conhecido como TBL. Top, fábrica, ele falou, Diego Almeida falou, antiga TBL, fábrica de craques. É aqui a quadra do Fênix, né, atual campeão da Supercopa Zona Livre. Exatamente, Cezinha, tá informado, hein, Cezinha. Bolinha, com Jean. Bola bate pra cima da marcação, poucos segundos. Essa maçã tá madura, hein. De novo, maçã tá no chão. No chão, maçã. Levantou. Poucos segundos pro final do jogo. E o bom, Fernando? Ah, esperar mais um pouquinho, porque não tá decidido ainda, hein, Cezinha. Vem o toque. Christian. Com o Robinho é ele. Gol! Robinho, tem bola na rede, tem bola no gol, o gol que é do título, pra comemorar o torcedor de Itacoa, Robinho, quatro vezes ele, no êxtase máximo do nosso futebol varziano, que é o gol, tem bola na rede, tem bola no gol, quatro vezes, Robinho vai às Andes, pra encantar o torcedor de Itacoa, uma mão no título, uma mão do título pro Pura Amizade, Robinho, Cezinha. Robinho, mano, o homem predestinado, hein, Fernandão, acordou hoje com a estrela brilhante. Robinho consegue aproveitar a bola que sobra no pé dele e bate com muita qualidade por cima ali da marcação do goleiro Linha, né? A gente já sabe como funciona. Pura calma, pura amizade. Faz 6-4. Agora, Fernandão, pra mim, a vaca foi pro brejo. O título é dos homens, hein, velho? Só esperar terminar, hein? E eu falei, Robinho, eu já ia falar que o Robinho era o bom de bola, mano. Maracujá. Vai terminar o jogo. Caco. Bola no fundo da quadra. Em domínio, chega bem Christian. E aí mais uma batida pra fora. Vai terminar o jogo. Tempo é parado. Vai suar o apito na arena e tá aí. Defesa do Gustavo. Entrou o Robinho. Vai terminar o jogo. Bola no fundo do quadro. Vem a batida, terminou. Opa!
por amizade. É o grande campeão da Copa INN, Arena Itaim. Derruba um gigante vencendo por 6-4 em um jogo que mostra a força e o que é o futsal. Em um jogo que com muita mistura de sentimentos, comemora Itaquá. O título vai para Itaquá depois da vitória de 6-4 em um jogaço de bola, jogo de muita entrega, jogo de detalhes, jogo de muita raça, que o Águia Azul vendeu caro por pura amizade. Que jogaço! Eu vou pegar o bom de bola da partida e com certeza também um artilheiro da Copa, hein, Cezinha? Segue daí. É, Fernandão, pega o homem lá, o Robinho, que falou que ia fazer gol e meteu logo 4. É louco, Robi gol. Por amizade, campeão, aí tá de parabéns. Saiu perdendo 2-0, foi buscar 2-2, tomou 4-2 e foi buscar a virada 6-4. Que jogo, amigo. Que jogo, tá de parabéns a equipe do Pura Amizade, o grande campeão da segunda edição da Copa INN Arena Itaim. Fernando vai pegar o Robinho lá, o bom de bola. Bom de bola da partida. Pura Amizade campeão aí. Vai levantar o caneco, caneco bonito. Ó, mas vou falar, tá de parabéns a equipe do Águia Azul. Fez uma bela Copa, né, também. Uma partida bem aguerrida aqui. Vendeu caro essa derrota. Vendeu caríssimo. Caríssima a derrota. Conseguiu ficar na frente por 2 vezes no placar. Mas aí a força e a qualidade da equipe do Pura Amizade sobressaiu. E acabou fazendo aí a virada. Cadê o Fernando que não tá com os homens? O Fernando foi dar uma barrigada. Aí a festa lá fora da torcida. A festa da rapaziada aqui dentro também da quadra. Aí o Fernando voltou. Foi dar uma barrigada, agora voltou. Vai pegar o homem. Olha lá, vai, vai. Quem vai dar essa porra aqui, ó? É o Pura, cara, é o Pura. Ei, ei, deixa eu falar. Essa porra aqui é pesada, cara. Quando tem essa porra aqui, ó, e tem o que esse cara faz, que é a amizade, é por amor. E, ó, todos vocês colocaram a porra da alma aqui hoje. Foi gostoso de ver o Pura Amizade jogando. Ô, ô, essa porra aqui... Amizade é pra porra. Nós era o patinho feio. Onde é que o patinho feio chegou? Nós merece, parabéns, parabéns, parabéns. Um, dois, três, Pura Amizade! Já pega o homem aí, Fernando. Bom de bola da partida, Robinho, camisa 7 da equipe do Pura Amizade. Meteu 4 caixas hoje, moleque. Vai receber o troféu de bom e provavelmente de artilheiro também aí, hein, mano. Não sei se é o craque da Copa. Olha lá, o Fernando vai informar pra gente aí. Ô Cezinha, tá chegando aqui o Robinho. O homem que marcou 15 gols no campeonato. Pai, você foi artilheiro com 15 gols. Qual que é o do artilheiro aqui, ó? Esse aqui. Pai, os dois é seu. Depois você vê qual que é qual. Deixa eu ver. Aqui, ó. Artilheiro e melhor da partida, pai. 15 gols. O jogo de hoje, pai. Foi o que você falou, foi o que falamos, né? Jogo difícil. Prevaleceu a raça, a vontade. E também a determinação. E a palavra que é não desistir jamais, né? Boa noite pra nós, Robinho. Falar o quê? Desse título e dessa noite iluminada. Que jogo, né? Boa noite, primeiramente. Mas que jogo.
começamos com 2-0, não tava no jogo. Depois que eu fiz o primeiro gol, consegui entrar no jogo. Mas aí os caras conseguiu virar o jogo, né? E ampliar. Aí eu tive a honra de entrar de novo e fazer o que eu gosto mais de fazer, né? Se destacar e fazer gol. E pela noite de hoje, você é louco, o time dos caras tá de parabéns também, né? Não desmerecendo o time dos caras, né? Jamais, entendeu? Mas essa pura amizade é muita união, mano. Muita vontade. E a gente precisava de muita vontade pra jogar contra os caras. Entendeu? E é isso, mano. E agora é só comemorar e tomar aquele gole, mano. Ô, Robinho, você começar uma final perdendo de 2-0, ter força, empatar, 2-2, depois tomar mais dois gols, saindo com 4-2, é difícil, hein, pai? Muito difícil, muito difícil. Pra quem tá de fora é difícil, e pra quem tá jogando, então, muito, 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 muito. Só tenho a agradecer, mano. Só agradecer a Deus. Mandar um beijo aí pra minha mulher que tá lá. Deve estar me assistindo. Um beijo pra você, né? Eu vou fazer a pergunta. O beijo, abraço, salve pra quem, pai? Vou dar um beijo pra minha mulher, que ela deve estar me assistindo. Meus filhos que tá em casa. Fabrício, papai já chega, papai te ama. Alice, Lucas, Rebeca, papai daqui a pouco tá em casa. E é isso. Um beijo pra minha mãe também. Meus parentes lá, meu tio, meus irmãos. Beijo pra todo mundo. Itaquá, né, pai? Itaquá, Itaquá que Setuba. É nóis, tamo junto, vamos fazer história. Eu vou falar com o Maçã. Maçã, sua filhinha é Maçã? Aí sim, não, só, ó, Maria Helena tá aqui, só não puxou o pai, bonitinha, hein? Boa noite pra nós, fala da importância desse título aí. Então, nós vem trabalhando faz tempo que nós vem batendo na trave por amizade. Hoje nós podemos finalizar o projeto do Iraído aí com sucesso aí, graças a Deus nós fomos abençoados. Campeonato todo quebrado, mas graças a Deus estamos aí. Ah, manda beijo pra vovó, Maria Helena. Ai, mas é nóis. Da hora, né? Uma satisfação é toda minha. E falando do jogo, pai, não desistir um minuto, hein? Jamais, desistir não pode. Sabia que ia ter dificuldade todo momento, time dos caras de qualidade. Mas nós vem pra ganhar, nós vem pra vencer. Esse foi o lema. Mas é nóis, uma boa noite aí. Por que abacaxi, pai? Eu a maçã, eu sou a maçã. É maçã, maçã, mano. Abacaxi lá de Guarulhos, né? Por que maçã? Abacaxi da minha quebrada. Maçã é desde criança. Aquele carrinho de que passava, trocava telecena de maçã. Pior que eu confundo os dois. É irmão. Estamos aqui com o Anderson. O troféu vai receber o troféu vice-campeão aqui, ô Cezinha. Vai ficar de frente aqui, ó. Troféu pro vice-campeão, é isso? Então bora. Aí vai entregar o troféu, bora. Aí vai retirar aqui o Lucas Cirilo, vamos ver quem vai vir. Tô magrinho, né, ô Ners? Tô magrinho, hein, ó. Perdi uns quilos, mano. Fazendo academia. O bagulho tá louco, hein. Vai receber o troféu. O troféu é de vice-campeão. Parabéns, rapaziada. Aí, ó, receberam o troféu, né? Claro que nesse momento aí pra falar é difícil, né? Isso é louco. É difícil, né, Anderson? E sobre a Copa, chegamos ao final, entregue, sai aquele fardo, né? Sai aquele peso, mas tá começando outro aí já também, né? E vamos aí, vamos continuar. Tá vindo mais Copa aí também, muitos times bons aí, certo? A Gazul chegou até o final, por amizade foi campeão, certo? E vamos lá, vamos começar a festa. É isso aí. Vamos entregar então o troféu pra rapaziada aí do... Por amizade. Tá tendo mais resenha ali ainda, conversa, rapaziada. Aí, ó, vai receber a taça por amizade. E aí, Albert, título veio, hein, pai? Irmão, eu tô até rouco, mano, não consigo nem falar. Aqui, irmão, é o time do meu coração, mano. Aqui é o por amizade. Ajudei a fundar, tava junto no começo. O time já tem 5 anos aí de futsal. Você é louco, mano, a rapaziada é mil grau. E os caras correu, mano, deu sangue, vestiu a camisa. Foi, quem assistiu sabe, viu aí que os moleques correu até o último segundo de jogo. Que é coisa linda de se ver aí. Parabéns à equipe também do Águia Azul, uma puta equipe. A equipe qualificada, foi um grande jogo. No detalhe conseguimos ganhar.
Queria agradecer todo mundo que assistiu aí, torceu. Deus abençoe, tamo junto, rapaziada. Quer mandar um beijo, um abraço? Mano, eu vou mandar um beijo pra minha gata. Ela, igual eu falei pra você, onde eu vou é pra ela, porque eu sei que ela tá lá assistindo mesmo, eu estando aqui. Fechou, irmão? Só não teve gol, mas tá bom, né? Só não teve gol, amor, mas o título vai chegar. Valeu, moleque, então você é monstro. Cadê? Vai, vamos receber agora, vai receber o troféu, rapaziada. Quem que é o capitão? Quem que é o capitão aqui do Pura Amizade? Quem que é o capitão? Quem que é o capitão do Pura Amizade? Quem que é o capitão pra receber a taça? A Arena, cadê a Arena? A Arena, vem Arena. Vai receber a taça, a Arena. Vai receber a taça de campeão aí da rapaziada do Pura Amizade. Bora! É campeão! É campeão! Tem que gritar, é cara! Campeão! É campeão! É campeão! É campeão! É isso aí, Cezinha. É com essa imagem que vamos se despedindo aqui da Arena Itaim. Cê é louco? Essa é a essência do futsal, essa é a essência do futebol, essa é a essência da nossa Varsa. Tá entregue, Cezinha. Faltou o melhor goleiro? Faltou o melhor goleiro? Quem que é o melhor goleiro? Melhor goleiro, Bolinha. Tá aí, ó. Melhor Bolinha. Olha, melhor goleiro, Bolinha. Vai receber o troféu aí, o Bolinha. Tá aqui o Bolinha recebendo o prêmio de melhor goleiro. Bolinha, título não veio. É até difícil falar nesse momento. E pra mim também é até difícil perguntar, né? É, infelizmente o título não veio. O time dos caras redondinho. Nós duas vezes na frente do placar. Não podia deixar ele escapar. É isso aí, agora bola pra frente, bola pra próxima. Trabalhar, né, pra... Vai pra próxima. É nóis, obrigado, hein, Bolinha. Tamo junto. Agora sim, agora bora, né? Agora bora, Cezinha. Zezinha. Magrinho, Cezinha, naquele estilo. Partiu Guarulhos. Segue daí, Cezinha. Tchau. Valeu pra você que acompanhou, hein? É nóis. Magrinho aonde? Valeu, valeu, valeu demais, rapaziada. Muito obrigado a todos. Um ótimo final de quarta-feira. Vamos ficando por aqui. Agradecendo demais a sua companhia nessa noite de quarta-feira. Várzea ao vivo. A emoção do seu gol.